Se um dia todos os livros da humanidade queimarem ao mesmo tempo e uma nova humanidade nascer do zero, podemos ter uma certeza: apenas os livros de ciências serão repetidos. Porque a imaginação vem de dentro para fora e a ciência vem de fora para dentro. Com outras palavras, a gravidade continuará a mesma, a luz continuará a mesma e as leis da gravitação universal continuarão as mesmas. Pode mudar o nome, mas as coisas da natureza continuarão iguaizinhas. Bastará um olhar atento e pronto. Ciência. Em 1600, de vovó novinha, muito sobre o mundo ainda era desconhecido. Muita coisa não tinha nome ainda. Assim como um peixe pode não saber que está na água, a humanidade não tinha nome para a força que nos prende ao chão, que hoje conhecemos muito bem como gravidade. Quem batizou essa força e muitas outras coisas foi ninguém mais, ninguém menos que Isaac Newton. Se aconchegue, pegue uma pipoca, que hoje é um dia de história. Vou contar para vocês um pouquinho da história de um cientista que aproveitou uma pandemia e revolucionou a ciência. Isaac Newton nasceu em 1643 na Inglaterra. Reza a lenda de que ele era um aluno bem normal, mas por conta de uma briga com um colega de turma, ele decidiu ser o aluno mais inteligente da escola. É verdade? Bem, eu não tava lá pra ver, mas que ele foi um dos maiores cientistas da humanidade, isso até Einstein concorda. Podemos dizer que se essa briga foi real, Newton levou ela a sério até as últimas consequências. Newton tinha um espírito autodidata impressionante. Ele se fechava em um quarto, abria alguns livros e mergulhava de cabeça no assunto. Quando ele tinha 20 anos, já tinha formulado teoremas que até hoje são conhecidos, como o binômio de Newton. Escreveu sobre séries infinitas e fazia hipóteses sobre a gravitação universal. Em 1666, com 23 anos, o Trinity College, onde Newton estudava, fechou por conta da peste negra. Ele teve que fechar suas malas e voltar para a casa de sua mãe, o que para a humanidade foi um período muito complicado, para ele talvez um momento de luz absoluta. O que ele fez nesse ano sozinho, uma sala cheia de gente não consegue fazer um décimo em uma vida inteira. Foi nesse único ano que Newton elaborou 4 de suas principais descobertas: o teorema binomial, o cálculo, a lei da gravitação universal e a natureza das cores. E ainda, escuta só, quando voltaram às aulas, ele, de lambuja, ainda criou um telescópio menor e melhor do que os de sua época. Ele foi a primeira pessoa que percebeu o espectro de luz do Sol. Sabe as luzes do arco-íris? Então, ele pegou um cristal, botou contra o Sol e, por conta da refração, reproduziu o arco-íris no papel. Então ele começou a anotar e só terminou quando acabou a tinta. Brincadeirinha. Ele comprou mais tinta e continuou escrevendo. Fez um livro sobre um assunto chamado ótica. Palmas de luz para Newton. Mas espera aí um minutinho, que negócio é esse de refração da luz? A refração é um fenômeno óptico que mostra como a luz se comporta ao passar de um meio para o outro, como do ar para a água. O índice de refração muda, mudando assim a direção da luz. Se você botar um lápis em um copo de água, vai ver isso com clareza. Parece que o lápis está cortado ao meio, mas é tudo uma ilusão de ótica. Além das experiências com luz, foi ele quem conseguiu calcular que a órbita da Terra em torno do Sol é uma elipse e não um círculo. Ele explicou porque a Lua, a gente e as maçãs se mantêm atraídos à Terra, porque também que a Terra é atraída ao Sol. Um prato cheio para quem gosta de astronomia. Gente, e ainda tem as 3 leis de Newton, que são muito mais respeitadas do que as leis de trânsito. Ele demonstrou que todo corpo com
continue em seu estado de repouso ou de movimento uniforme em uma linha reta, a menos que seja forçado a mudar aquele estado por forças imprimidas sobre ele. A mudança de movimento é proporcional à força motora imprimida e é produzida na direção da linha reta na qual aquela força é imprimida. A toda ação há sempre oposta uma reação igual. Ou, as ações mútuas de dois corpos, um sobre o outro, são sempre iguais e dirigidas às partes opostas. Newton, ao longo de sua vida, pôde se dedicar completamente para suas ideias, seus estudos, seus interesses. Ele foi professor de matemática em Cambridge, eleito membro da Royal Society, onde eventualmente se tornou presidente, lançou livros que foram eternizados na ciência e muito, muito mais. O mundo é cheio de cientistas inspiradores. Quantos você conhece? Gostou de conhecer Isaac Newton? Fique ligado aqui no nosso canal, deixe seu joinha, se inscreva no canal, porque vamos apresentar muitos outros cientistas sensacionais que moldaram o nosso mundo com suas ideias. Tem algum cientista que você gostaria de conhecer? Fala aqui pra gente, quem sabe a gente não fala um pouco sobre ele. Até a próxima!